Oi galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje a gente vai fazer quem faz a melhor paper squish. Então já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativar o sininho para vocês receberem todas as notificações do vídeo. Então, bora pro vídeo. E nós já estamos aqui com o nosso caderno para arrancar a folha pra gente fazer. Nossas canetinhas, a bolsinha de lápis. E o durex. Você vai precisar de durex, papel e lápis colorido e canetinha. E sacola. E sacola também. Então, qual baby squish que você vai fazer? Batata frita. E eu vou tentar fazer a melancia. Então vamos começar. Gente, a gente vai arrancando a folha e fazendo as coisas e depois nós voltamos, tá bom? Gente, voltamos e aqui nós já estamos com a folha, né? Mostra a folha aí. Ô, gente, me desculpe se meu olho estiver um pouco estranho. É porque eu passei rímel, aí não quer sair mais. E não se importam com barulho, porque tem gente aqui assistindo novela. Então, nós já vamos começar desenhando. Tomara que o meu desenho fique bonito. Eu vou pegar um lápis aqui. E olha, gente, vocês estão vendo nossas baby squish na parede, né? Aqui, ó. Esse daqui foi a gente que fez, esse daqui também. E se esse vídeo bater 30 likes, a gente faz mostrando a nossa máquina de baby squish. Então deixa o like. Só se tiver 30 likes que nós vamos trazer esse vídeo. E trollar a nossa mãe, tá? Então deixa o like. Se bater essa meta, nós vamos fazer 2 vídeos pra lançar em um dia. Então, nós já estamos desenhando, ela já tá desenhando dela. A caixinha tá ficando assim, ó. Eu vou começar agora. Na hora que nós tiver desenhado, a gente vai voltar com vocês. Oi, gente, nós voltamos com o vídeo. E esse aqui foi meu desenho, olha. É uma melancia, mas não ficou igual a melancia. Esse aqui foi a batata. Também não ficou muito bonita, não. Aí nós vamos colorir. Cada um vai colorir com os lápis da sua bolsinha, pra não dar briga. Não, eu também vou usar os lápis dela, gente, aqui. E vocês vão comentar qual foi a melhor baby squish, qual que ficou mais bonita, tá bom? Nós vamos mostrar pra vocês um pouquinho da gente colorindo. Eu vou começar com o vermelho. E eu também eu vou procurar o vermelho aqui. Não, esse vermelho não. Achei, gente, olha aqui, ele tem que apontar, viu? Colorindo aqui. Aí, gente, aqui nós já estamos colorindo. Ao longo do vídeo que a gente for gravando, aí a gente vem com vocês mostrar colorido. Então, gente, a gente voltou com as nossas baby squish coloridas. Olha, a minha é melancia. Espera aí. A minha não ficou tão boa, mas vai sim mesmo. A minha é essa, batata frita. Também não ficou tão boa. Aqui, gente, a gente vai recortar e vai colar com o durex. Quando tiver recortado e colado, a gente volta com vocês. É porque já tem um vídeo ensinando a fazer paper squish aqui no canal. Por isso que a gente não vai ensinar, tá? Então vai lá ver e deixar o like. Voltamos com as nossas baby squish já coladas. Sobrou só um buraco pra gente encher de sacola. Aqui a gente já pegou a sacola. E olha como que é a minha. E a minha é de batata. Aí a gente vai encher aqui e vai voltar com vocês. Tá bom? Não. Voltamos, gente, com nossa paper squish pronta. Essa foi a nossa paper squish. Mostra a sua direita. Viu? A dela é batata. Coloca nos comentários qual que vocês gostaram mais. Minha melancia ou a batata? Então, gente, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para vocês receberem todas as notificações do vídeo. E, gente, comenta qual fez a melhor paper squish. E manda ideias de vídeo nos comentários. E se a meta bater 30 likes, a gente traz mais vídeos assim. Tchau!